Pessoal, estou aqui no estúdio Tatiana Pontari e Renan Dias, em pleno domingo. Vocês vão acreditar, mas esse povo rala mesmo, e com um objetivo especial, que é gravar um novo tutorial para a marca By FM. Para falar dessa ideia e explicar um pouquinho melhor, a gente vai conversar daqui a pouco com a Rô, que é responsável pela marca, que está tudo de bom com novidades. Vou conversar com a maquiadora Tatiana Pontara, que está em parceria com a By FM, e logo, logo vai ter sua linha exclusiva, uma linha assinada por ela, então garantia de qualidade. E também com o Renan Dias, que vai falar das propostas dos cabelos das modelos. Vamos conferir com a gente? Vem comigo. Bom, vou interromper um pouquinho o trabalho da Tatiana Pontara, que está aqui maquiando a Laine, linda. Tati, fala pra mim, qual que é a proposta desse tutorial? Bom, a proposta é buscar, né, a beleza de todas as modelos que a gente tem hoje aqui, transferir um pouquinho do que é o produto da By FM, associado ao meu trabalho e o trabalho do Renan. Você me conta, então, esse contato, primeira vez que você teve contato com a By FM, que você teve contato com essa maquiagem. O que você achou? É muito, muito, muito boa. Né, tudo começou com a Rô, ela veio fazer um curso comigo e no curso ela já trouxe os produtos. E eu, quando eu tive contato, eu percebi que é um produto de excelente qualidade, até comparado a nível internacional. E através disso nós buscamos algumas identidades, algumas qualidades, particularidades, né, de produtos que eu uso. E ela desenvolveu, e assim a gente vai montar uma linha com a minha assinatura. Perfeito, Tati. Bom, continua o seu trabalho, arrasa, e a gente vai conferir tudo. Ok, Fê, vamos acompanhar então. Bom, agora vamos falar do cabelo, falamos da maquiagem, agora com o Renan Dias, responsável pelo design dos cabelos das modelos. Me fala um pouco do glamour que vai ter esse cabelo. Bom, Fer, nós vamos trabalhar com 5 modelos hoje, cada uma vai ter uma proposta diferente, tá? Então assim, aqui a Pri, ela veio com uma proposta de um cabelo curto. Só que esse cabelo curto tem que transformar num glamour da noite. Então como ela vai fazer uma maquiagem mais pra balada e tudo mais, então eu pensei o quê? Fazer em ondas, entendeu? Nada muito marcado, pra não criar um conceito. E sim, um estilo. Bom, mas assim, o bacana é você olhar pra By FM, olhar o cabelo e falar assim, nossa, eu quero ter em casa, né? Eu quero seguir esse conceito, né? A proposta pra todas as modelos hoje desse tutorial de moda pra By FM é essa. As pessoas vão se olhar e vão olhar as modelos e vai encaixar, entendeu? Assim, como são 5, então é impossível a pessoa não falar assim, nossa, eu quero ser essa tem modelo, a loira. Eu quero estar como essa modelo. A loira tem a... Tem tudo. Bom, gente, vamos ficando por aqui. Renan, Tati arrasando. Eu vou conversar com a Rô da By FM para falar um pouquinho mais sobre essa marca que está arrasando em Maringá. Bom, gente, a Rô aqui da By FM comigo. Rô, me fala um pouquinho desse tutorial, dessa ideia super legal de filmar as meninas antes, depois. Conta pra gente. A gente estava querendo uma coisa mais flexível em relação aos produtos. Então a gente buscou umas modelos que são as mais cotadas, né? São lindas, por sinal. Para mostrar como que se pode utilizar o produto, qual a maneira mais correta de aplicar, qual o tipo de pele que pode usar ou não o produto. Na verdade, a gente tem para todos os tipos de pele. Mas não é todo mundo que tem a consciência que o produto é para uma pele oleosa, uma pele seca. E a gente tem uma super profissional, que é a Tatiana Pontara, para explicar, nada melhor que ela, né? Para mostrar como finalizar o produto. Bom, Rô, boa sorte nesse tutorial. Você arrasa, a By FM tá com tudo. E obrigado por chamar a gente para mostrar aqui esse trabalho diferente. Adorei. Obrigada, é um prazer, Fê. Bom, pessoal, Fashion Days vai ficando por aqui nessa matéria especial, nesse tutorial da By FM. Gostaria de agradecer muito a Paula da Paraty Modas, todo o pessoal da Paraty que sempre está em parceria com a gente. Agradecer a Tati, agradecer o Renan e dizer, gente, que olha, a mulher tem que sempre estar bonita, tem que sempre estar arrumada para se valorizar. Eu acho isso super bacana. Então, corra na By FM, confira esses novos produtos que estão de arrasar. Pro dia a dia também, gente, um básico, né? Nem que seja um blush, uma pele bem feita, um rímel, pra gente ficar bonita, gente. Bom, beijo pra vocês e até a próxima.